A caravana Sou Mais Marinho dessa vez colocou pé na estrada para visitar a cidade de Candeias. E como sempre, né? Um deputado ficha limpa não tem medo de encarar a população e, olhando nos olhos, pedir o seu voto. E ali, as pessoas atentamente ouviram o que ele falava. O deputado Márcio Marinho, incansável, seguiu visitando outras comunidades na cidade de Candeias. E olha ela aí, a companheira 1010, Adriana Marinho, junto ao candidato a deputado estadual Jurailton Santos, visitaram outras comunidades em Candeias. A Adriana Marinho, com muita simplicidade, esclarece a homens e mulheres os bons motivos para votar em Márcio Marinho. O município, que foi beneficiado através de uma emenda parlamentar no valor de R$382 mil, já disse: sou mais Marinho, é 1010. Bora, Marinho!